Falando em banimento, Nandinha, Nino Paraíba, comprovada se for a participação dele, é não é mais jogador do América, mas eu gostaria da sua opinião. Ele tem que ser banido ou tem que ser uma, uma, uma punição longa para ficar afastado e depois voltar? Ah, eu acho que tem que ser banido, banido, né? Tem que ser servir de exemplo e mesmo se fosse dessa forma, né, afastado por um longo tempo para depois voltar, eu dificilmente confiaria nesse profissional porque é uma coisa muito complicada e o pior é que isso não atrapalha só ali no momento que ele toma o cartão, né? Igual agora esse ano ele estava no América e tal, tem jogadores que podem estar envolvidos e isso atrapalha o psicológico do time. Em Todo. Quem participou está ali com medo de ser descoberto. Quem não participou, olha para o cara do lado. Tipo assim, você está entrando, está correndo risco de se machucar, está dando um sangue. Você está vendo que seu companheiro age tentando prejudicar para ganhar sozinho. Então, tipo, eu acho que tem que ser banido mesmo para servir como exemplo. Assim como a gente baniu, é, como chama aquele árbitro que a gente teve que refazer vários jogos. Gilson Pereira de Carvalho. De você vai confiar num hábito Doze jogos, desse? jogos, né? Foram refeitos. Você vai confiar num hábito desse depois de tudo que ele fez? Não, não sei. acaba a profissão dele ali. Ele então deixa eu entrar. Deixa eu entrar falando uma sala perigosa. E a segunda chance que muitas pessoas dizem que o ser humano tem direito a. E um o perdão? Eu isso acho que tem que ter. Não, coisas. ele não tem que ser. Ele tipo assim. Mas para essa esse local de trabalho, para isso pra acho que ele ofício? não. É isso. Ele não merece mais o que Mostrou que ele não não. É que ele não é uma pessoa confiável. Vou que ele colocar pode vocês. A qualquer momento. Vou colocar uma eu situação para vocês. Vou colocar uma situação para vocês. Não tô acusando ninguém de absolutamente nada. Lembra daquele gol contra do Joseph contra o Fábio? Uhum. Opinião do Gão. Eu acho que foi uma fatalidade. Acho que ele tentou tirar a bola e aí pela qualidade do Joseph, que a gente sabe aí é minha opinião e aí eu posso manifestar nesse sentido porque Joseph. Eu vou ser muito franco, entendeu? Eu acho que você não é jogador para vestir camisa do Cruzeiro. Porque você é muito limitado de qualidade e eu quero jogadores de qualidade no Cruzeiro. Isso é a opinião, tá? Uhum. Não estou de. Né? Condição não, de opinião. Técnicas, opinião técnica. Acho é, que pronto. não tem qualidade técnica para vestir a camisa do Cruzeiro. Acho que foi uma falha do Joseph. Quando o nome dele. Acho que ele nem foi denunciado, acho que citado apenas uhum. por enquanto. né Uma enxurrada de gente na internet. E aquele gol lá e tal, naquele jogo, acho que foi contra o Goiás, se eu não me engano, no Mineirão pandemia na né? estádio vazio e aquele gol lá olha suspeita daquele gol é essa dúvida que gera é. essa dúvida que gera tô acusando de ninguém de absolutamente nada tô colocando um exemplo em cima desse caso aqui sabe como gera essa dúvida como é que o camarada veste a camisa de um time de novo depois de participar desse tipo de coisa é, gente? se comprovada a participação do Bauer vamos pegar o primeiro caso grande